Olha a entrada disso. Soco embaixo. Soco. Agetsuki. Martelo. Eu estou observando. Um, dois. Aqui. Um, dois, três, quatro. Olha. Um, dois, três, quatro. Soco. Martelo. Cruzado com a mão aqui. Cruzado com a mão aqui. Então, olha isso. Um, dois, três, quatro. Daqui, olha. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro.